A viagem. Impossível explicar. Afastava-se aos poucos daquela zona onde as coisas têm forma fixa e arestas, onde tudo tem um nome sólido e imutável. Cada vez mais afundava na região líquida, quieta e insondável, onde pairavam névoas vagas e frescas como as da madrugada erguendo-se no campo. Na fazenda do tio, acordara no meio da noite. As tábuas da casa velha rangiam. De lá do primeiro andar, solta no espaço escuro, afundaram os olhos na terra, procurando as plantas que se torciam, enrodilhadas como víboras. Alguma coisa piscava na noite, espiando, olhos de um cão deitado, vigilante. O silêncio pulsava no seu sangue e ela arfava com ele. Depois a madrugada nasceu sobre as campinas, rosada, úmida. As plantas eram de novo verdes e ingênuas, o talo fremente, sensível ao sopro do vento, nascendo da morte. Já nenhum cão vigiava a fazenda, agora tudo era leve, sem consciência. Havia então um cavalo solto na campina quieta, a mobilidade de suas pernas apenas adivinhada, tudo impreciso, mas de súbito na imprecisão encontrara uma nitidez que ela apenas adivinhara e não pudera possuir inteiramente. Perturbada, pensara, tudo. As palavras são eixos rolando no rio. Não fora felicidade o que sentira então, mas o que sentira fora fluido, docemente amorfo, instante resplandecente, instante sombrio. Sombrio como a casa que ficava na estrada, coberta de árvores folhudas e poeira do caminho. Nela morava um velho descalço e 2 filhos, grandes e belos reprodutores. O mais novo tinha olhos, sobretudo olhos. Beijara uma vez, um dos melhores beijos que jamais sentira, e alguma coisa erguia-se no fundo de seus olhos quando ela lhe estendia a mão. Essa mesma mão que agora repousava sobre o espaldar de uma cadeira, como um pequeno corpinho à parte, saciado, negligente. Quando era pequena, costumava fazê-la dançar, como a uma mocinha tenra. Dançara mesmo para o homem que fugia ou fora preso, para o amante, pois ela tivera um amante, e ele, fascinado e angustiado, terminara por apertá-la, beijá-la como se realmente a mão sozinha fosse uma mulher. Ah, vivera muito a fazenda, o homem, as esperas, verões inteiros, onde as noites decorriam insones, deixavam-na pálida, os olhos escuros, dentro da insônia, várias insônias. Conhecera perfumes, um cheiro de verdura úmida, verdura aclarada por luzes, onde? Ela pisara então na terra molhada dos canteiros, enquanto o guarda não prestava atenção. Luzes pendendo de fios, balançando, assim, meditando indiferentes, música de banda no coreto, os negros fardados e suados, as árvores iluminadas, o ar frio e artificial de prostitutas. E sobretudo havia o que não se pode dizer, olhos e boca atrás da cortina espiando, olhos de um cão piscando a intervalos, um rio rolando em silêncio e sem saber. Também as plantas crescendo de sementes e morrendo. Também, longe, em alguma parte, um pardal sobre um galho e alguém dormindo. Tudo dissolvido. A fazenda também existia naquele mesmo instante, e naquele mesmo instante o ponteiro do relógio ia adiante, enquanto a sensação perplexa via-se ultrapassada pelo relógio. Dentro de si sentiu de novo acumular-se o tempo vivido. A sensação era flutuante como a lembrança de uma casa em que se morou. Não da casa propriamente, mas da posição da casa dentro de si, em relação ao pai batendo na máquina, em relação ao quintal do vizinho e ao sol de tardinha, vago, longínquo, mudo. Um instante acabou-se, e não podia saber se depois desse tempo vivido viria uma continuação ou uma renovação ou nada, como uma barreira.
Ninguém impedia que ela fizesse exatamente o contrário de qualquer das coisas que fosse fazer. Ninguém. Nada. Não era obrigada a seguir o próprio começo. Doía ou alegrava. No entanto, sentia que essa estranha liberdade que fora sua maldição, que nunca ligara nem a si própria, essa liberdade era o que iluminava sua matéria, e sabia que daí vinha sua vida e seus momentos de glória, e daí vinha a criação de cada instante futuro. Sobrevivera como um germe ainda úmido entre as rochas ardentes e secas, pensava Joana. Naquela tarde já velha, um círculo de vida fechado, trabalho findo, naquela tarde em que recebera o bilhete do homem, escolhera um novo caminho. Não fugir, mas ir. Usar o dinheiro intocado do pai, a herança até agora abandonada, e andar, ser humilde, sofrer, abalar-se na base, sem esperanças, sobretudo sem esperanças. Amava a sua escolha e a serenidade agora alisava-lhe o rosto, permitia vir à sua consciência momentos passados, mortos, ser uma daquelas pessoas sem orgulho e sem pudor que a qualquer instante se confiam a estranhos. Assim, antes da morte, ligar-se-ia à infância pela nudez. Humilhar-se, afinal. Como pisar-me bastante? Como abrir-me para o mundo e para a morte? O navio flutuava levemente sobre o mar como sobre mansas mãos abertas. Inclinou-se sobre a murada do convés e sentiu a ternura subindo vagarosamente, envolvendo-a na tristeza. No convés os passageiros andavam de um lado para outro, suportando mal a espera do lanche, ansiosos por reunir o tempo ao tempo. Alguém disse a voz magoada: "Olha a chuva." Realmente aproximava-se a névoa cinzenta, olhos cerrados. Daí a pouco vinham-se pingos largos caírem sobre as tábuas do convés. O barulho de alfinetes tombando e sobre a água, furando-lhe imperceptivelmente a superfície. O vento esfriou, levantaram-se as golas dos casacos, os olhares subitamente inquietos, fugindo da melancolia como Otávio com seu medo de sofrer. De profundis. De profundis? Alguma coisa queria falar. De profundis. Ouvir-se. Prender a fugaz oportunidade que dançava com os pés leves à beira do abismo. De profundis. Fechar as portas da consciência. A princípio perceber a água corrompida, frases tontas, mas depois, no meio da confusão, o fio de água pura tremulando sobre a parede áspera, de profundis, aproximar-se com cuidado, deixar escorrerem as primeiras vagas, de profundis. Cerrou os olhos, mas apenas viu penumbra. Caiu mais fundo nos pensamentos, viu imóvel uma figura magra, debruada de vermelho claro. O desenho com um dedo úmido de sangue sobre um papel quando se arranhara e enquanto o pai procurava iodo. No escuro das pupilas, os pensamentos alinhados em forma geométrica, um superpondo-se ao outro como um favo de mel. Alguns casulos vazios, informes, sem lugar para uma reflexão. Formas fofas e cinzentas, como um cérebro. Mas isso ela não via realmente, procurava imaginar talvez. De profundis. Vejo um sonho que tive, palco escuro abandonado atrás de uma escada. Mas no momento em que penso palco escuro, as palavras, o sonho se esgota e fica o casulo vazio. A sensação murcha e é apenas mental. Até que as palavras palco escuro vivam bastante dentro de mim, na minha escuridão, no meu perfume, a ponto de se tornarem uma visão penumbrosa, esgarçada e impalpável, mas atrás da escada. Então terei de novo uma verdade, o meu sonho, de profundis. Por que não vem o que quer falar? Estou pronta. Fechar os olhos, cheia de flores que se transformam em rosas à medida que o bicho treme e avança em direção ao sol, do mesmo modo que a visão é muito mais rápida que a palavra.
Escolho o nascimento do solo para sem sentido. De profundis, depois virá o fio de água pura. Eu vi a neve tremer cheia de nuvens rosadas sob a função azul das vísceras cobertas de moscas ao sol. A impressão cinzenta, a luz verde translúcida e fria que existe atrás das nuvens. Fechar os olhos e sentir como uma cascata branca rolar a inspiração. De profundis. Deus meu, eu vos peço, eu vos espero. Deus, vinde a mim. Deus, brotai do meu peito. Eu não sou nada e a desgraça cai sobre minha cabeça, e eu só sei usar palavras e as palavras são mentirosas, e eu continuo a sofrer. Afinal, o fio sobre a parede escura, Deus, vinde a mim, e não tenho alegria, e minha vida é escura como a noite sem estrelas. E Deus, por que não existes dentro de mim? Por que me fizeste separada de ti? Deus, vinde a mim, eu não sou nada, eu sou menos que o pó, e eu te espero todos os dias e todas as noites. Ajudai-me, eu só tenho uma vida, e essa vida escorre pelos meus dedos e encaminha-se para a morte serenamente, e eu nada posso fazer e apenas assisto ao meu esgotamento em cada minuto que passa. Sou só no mundo. Quem me quer não me conhece. Quem me conhece me teme e eu sou pequena e pobre. Não saberei que existi daqui a poucos anos. O que me resta para viver é pouco e o que me resta para viver, no entanto, continuará intocado e inútil. Por que não te apiedas de mim? Que não sou nada. Dai-me o que preciso, Deus. Dai-me o que preciso e não sei o que seja. Minha desolação é funda como um poço e eu não me engano diante de mim e das pessoas. Vinde a mim na desgraça e a desgraça é hoje, a desgraça é sempre. Beijo teus pés e o pó dos teus pés. Quero me dissolver em lágrimas. Das profundezas chamam por vós. Vinde meu auxílio que eu não tenho pecados. Das profundezas chamo por vós e nada responde. E meu desespero é seco como as areias do deserto, e minha perplexidade me sufoca. Humilha-me, Deus, esse orgulho de viver me amordaça. Eu não sou nada. Das profundezas chamo por vós, das profundezas chamo por vós, das profundezas chamo por vós, das profundezas chamo por vós. Agora os pensamentos já se solidificavam e ela respirava como um doente que tivesse passado pelo grande perigo. Alguma coisa ainda balbuciava dentro dela, porém seu cansaço era grande, tranquilizava seu rosto em máscara lisa e de olhos vazios. Das profundezas a entrega final, o fim. Mas das profundezas como resposta, sim, como resposta, avivada pelo ar que ainda penetrava no seu corpo, ergueu-se a chama queimando lúcida e pura. Das profundezas sombrias o impulso inclemente ardendo, a vida de novo se levantando informe, audaz, miserável. Um soluço seco como se a tivessem sacudido, alegria rutilando em seu peito, intensa, insuportável. Ó, o turbilhão, o turbilhão. Sobretudo aclarava-se aquele movimento constante no fundo do seu ser, agora crescia e vibrava. Aquele movimento de alguma coisa viva procurando libertar-se da água e respirar. Também como voar, sim, como voar, andar na praia e receber o vento no rosto, os cabelos esvoaçantes, a glória sobre a montanha. Erguendo-se, o corpo abrindo-se para o ar, entregando-se à palpitação cega do próprio sangue, notas cristalinas, tintilantes, faiscando na sua alma. Não havia desencanto ainda diante de seus próprios mistérios. Ó Deus, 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 vinde a mim, não para me salvar. A salvação estaria em mim, mas para abafar-me com tua mão pesada, com o castigo, com a morte, porque sou impotente e medrosa em dar o pequeno golpe que transformará todo o meu corpo nesse centro que deseja respirar e que se ergue. O mesmo impulso da maré e da gênese, o pequeno toque que no louco deixa viver apenas o pensamento louco,
a chaga luminosa crescendo, flutuando, dominando. Oh, como se harmonizava com o que pensava e como o que pensava era grandiosamente, esmagadoramente fatal. Só te quero, Deus, para que me recolhas como a um cão quando tudo for de novo apenas sólido e completo, quando o movimento de emergir a cabeça das águas for apenas uma lembrança e quando dentro de mim só houver conhecimentos que se usaram e por meio deles de novo se recebem e se dão coisas, ó Deus. O que nela se elevava não era a coragem, ela era substância apenas, menos do que humana. Como poderia ser herói e desejar vencer as coisas? Não era mulher. Ela existia e o que havia dentro dela eram movimentos erguendo-a sempre em transição. Talvez tivesse alguma vez modificado com sua força selvagem o ar ao seu redor e ninguém nunca o perceberia. Talvez tivesse inventado com sua respiração uma nova matéria e não o sabia. Apenas sentia o que jamais sua pequena cabeça de mulher poderia compreender. Tropas de quentes pensamentos brotavam e alastravam-se pelo seu corpo assustado, e o que neles valia é que encobriam um impulso vital. O que neles valia é que no instante mesmo de seu nascimento havia a substância cega e verdadeira criando-se, erguendo-se, salientando como uma bolha de ar a superfície da água, quase rompendo-a. Ela notou que ainda não adormecera, pensou que ainda haveria de estalar em fogo aberto, que terminaria uma vez a longa gestação da infância e de sua dolorosa imaturidade rebentaria seu próprio ser. Enfim livre. Não, nenhum Deus, quero estar só. E um dia virá sim, um dia virá em mim a capacidade tão vermelha e afirmativa quanto clara e suave. Um dia o que eu fizer será cegamente, seguramente, inconscientemente, pisando em mim, na minha verdade, tão integralmente lançada no que fizer que serei incapaz de falar. Sobretudo um dia virá em que todo meu movimento será criação, nascimento. Eu romperei todos os nãos que existem dentro de mim. Provarei a mim mesma que nada há a temer, que tudo o que eu for será sempre onde haja uma mulher com meu princípio. Erguerei dentro de mim o que sou um dia. A um gesto meu, minhas vagas se levantarão poderosas, água pura submergindo a dúvida, a consciência. Eu serei forte como a alma de um animal, e quando eu falar serão palavras não pensadas e lentas, não levemente sentidas, não cheias de vontade de humanidade, não o passado corroendo o futuro. O que eu disser soará fatal e inteiro, não haverá nenhum espaço dentro de mim para eu saber que existem o tempo, os homens, as dimensões. Não haverá nenhum espaço dentro de mim para notar sequer que estarei criando instante por instante, não instante por instante, sempre fundido, porque então viverei, só então viverei maior do que na infância, serei brutal e mal feita como uma pedra, serei leve e vaga como o que se sente e não se entende. Me ultrapassarei em ondas, Deus, e que tudo venha e caia sobre mim, até a incompreensão de mim mesma em certos momentos brancos, porque basta-me cumprir, e então nada impedirá meu caminho até a morte sem medo. De qualquer luta ou descanso, me levantarei forte e bela como um cavalo novo.